Então vamos lá, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui que eu vou passar para vocês um pouco do meu conhecimento em adestramento, comportamento e, óbvio, na história, né, dos cães. Vou ficar aqui para ficar mais bonito, ficar tudo de um jeito só. O negócio é o seguinte, nesse vídeo eu vou falar exatamente para vocês como surgiu a rinha, né, que é o assunto do momento. O assunto do momento são as rinhas, é a rinha. Então nesse vídeo eu vou contar para vocês como que ela surgiu, o porquê que ela surgiu e como que chegou até aqui no nosso, nossa região. Nossa região não, né, no Brasil. O negócio é o seguinte, as rinhas, né, elas têm como origem, não é no Brasil. Então isso não começou no Brasil. E a rinha, ela não era rinha, não eram feitas rinhas com cães, tá? O negócio era que os guardiões, os cães guardiões, então o que, que são os cães guardiões? Os cães que eram usados para proteção de rebanhos. Então eles eram responsáveis em proteger o rebanho. Então eles guardavam aqueles animais, guardavam entre aspas, né? Eles faziam a guarda daqueles animais para que nenhum outro predador, quem seja, que seja, né, dependendo do lugar, ursos, lobos, animais de grande porte, então, para que esses predadores não chegassem a esses rebanhos e acabassem com esses rebanhos e matassem esses animais, tá? Então, os cães eram utilizados para isso, tá? E foi assim que deu o início desse processo. Então, os cães que participavam desse tipo de trabalho, né? Era um trabalho que era feito, né? Então, os cães eram selecionados e os cães que participavam desse trabalho, eles tinham que passar, entre aspas, por um teste, né? Era um teste de, vamos falar assim, voracidade, um teste de cães ferozes, é um teste desse cão não podia ter medo, né? Então ele não tinha medo de algo, ou de qualquer outro animal, ou de qualquer coisa do tipo, porque ele tinha que defender aquele rebanho. Esse barulho é a Scully com a Petball. Mas eu tô aqui, tá tudo certo, nada de errado. Beleza? E aí, quando isso acontecia, o que que gerava, né? Mostrava. Esses cães que passavam por por todas essas provas de serem cães extremamente ferozes, de cuidarem exato dos rebanhos, eles eram selecionados para ficar lá, para serem os guardiões desses rebanhos, tá? Então, muitos desses cães utilizavam colares com espinhos, com garras, para machucar esses outros animais que podem vir a atingir esse rebanho. Então, foi assim que começou esses cães guardiões, a gente pode chamar assim dos cães guardiões. E esses testes, eles, quando não eram possíveis serem feitos com esses animais de grande porte, então ursos, pô, sei lá, vários outros tipos de animais, foi aí que começou a parada das rinhas. Eles começaram a testar entre outros cães. Então juntaram os cães para fazerem esses tipos de teste, para ver se esses cães realmente eram agressivos para guardar esse rebanho. Foi aí que, falar um palavrão, filhos de uma puta começaram a pegar gosto por isso, em ver o sofrimento desses cães, em ver o sofrimento dos outros cães, em ver o cão que ganhava, em gerar resultado naquilo. Foi assim que começou as rinhas. Então as rinhas se espalharam assim. E aí, com o começo das rinhas, começou também a seleção dos melhores cães. O que, que eram os melhores cães? Os cães mais atléticos, os cães mais ferozes e os cães com maiores resistências. Por quê? Os cães guardiões, no começo, eram cães muito grandes, né? Então, a gente pode falar até que show-show, né? Show-show são cães guardiões. Então, muito do temperamento do show-show pode estar ligado a isso. Se você tem um show-show aí que tem um temperamento bem forte, um temperamento agressivo, ele pode estar ligado a isso, tá? Mas show-shows e até outras raças aí eram destinadas a esse tipo de trabalho aí, ou desse tipo de eles eram cães guardiões e também passaram aí pelo processo de cães de rinha, tá? Com o tempo, esses animais foram saindo da Ásia, entrando na Europa, e aí a seleção foi mudando até chegar na América, onde foi criado aí os pitbulls, né, que são hoje os cães que foram resgatados e que estão mais em auge aí na questão das rinhas, né? Esse foi o nosso último caso que teve agora em dezembro, mas isso não é uma coisa que a gente espera que vai acabar, mas não é uma coisa que nunca aconteceu. Existem muitos relatos, no México tem muita rinha, tá? Então,
existem relatos também que no Brasil também isso é uma prática muito grande. Então, por isso, o envolvimento de mexicanos, se não me engano, bolivianos e peruanos. Na América Central e na América do Sul, isso acontece bastante, tá? Então, fica aqui um pouquinho de explicação, um pouquinho de conteúdo para vocês aí, para vocês saberem o que é a rinha. Outra coisa da rinha, né? Existem regras para a rinha, né? E a regra, ela funciona da seguinte maneira. Eu não sei se esse vídeo vai ficar bom, mas pode ser que não por causa do áudio, mas eu vou soltar mesmo assim, tá? Porque acho que ele tá bem malucona ali com a Petball. Mas a regra da rinha é a seguinte. O dono do cão, existem várias modalidades, tá? Mas o dono do cão, ele escolhe qual modalidade ele vai colocar o cachorro dele, tá? E além disso, ele escolhe se ele pode parar, tá? Em um certo ponto, se ele para ou se é até a morte, tá? Pelo que eu entendi, tá? Não foi passado isso, mas pelo que eu pude entender e pelo que eu conheço, né, de cães e fui buscar aqui sobre a rinha, o que eles estavam fazendo naquele evento onde tinha os 40 caras lá, os 40 ladrões, né, podemos falar assim, os 40 ladrões, era uma rinha que não tinha regras. Então a regra era, ganhava quem sobrevivesse, tá? Por isso, acredito eu que por isso de ter o veterinário e o médico lá para que ele pudesse reanimar aqueles cães que estavam vindo a um possível óbito ou então os cães que estavam em extrema exaustão, tá? Então, fica aqui um pouquinho de conteúdo para vocês. Eu vou soltar esse vídeo sim, porque eu acho importante disseminar conteúdo, mesmo com o áudio ruim. E o que você tiver para falar, fala aqui para mim, a gente vai conversar. Vamos bater um papo aqui embaixo nos comentários. Se você não me segue, começa a me seguir aqui no YouTube, que vou fazer essas postagens mais vezes aqui, de conteúdos mais longos e conteúdos diversos para vocês, tá? Aproveita e ativa o sininho aí para você saber sempre quando rolar um conteúdo novo, tá bom? Tamo junto e é isso aí, cachorreiro. Até a próxima.